Pessoal, boa tarde, tudo bem? Opa, meu nome é Cléverson Silva. Para mim é um prazer imenso estar participando de um dia muito especial, que é a festa do Batera Clube de 10 anos. Eu só tenho palavras de agradecimento a fazer ao Ricardo, todo mundo, porque eu venho de uma origem muito simples, não tinha equipamento, e consegui comprar meu equipamento com muita dificuldade. Eu fui comprado lá no Batera Clube, e eu tenho... Ele me ajudou, na época me deu um desconto maravilhoso. E eu só tenho palavras a agradecer, para mim está sendo uma honra mesmo participar desse dia aqui, Ricardo. Queria te agradecer aqui na frente de todo mundo, você, o João, o Elton, a rapaziada toda, que quando eu chego no Batera Clube lá é sempre, sempre muito bem recebido. E para mim é um prazer mesmo e espero que esses sejam 10 anos e que possa ter mais, nunca possa acabar, só quando Deus voltar. Porque é maravilhoso os equipamentos, a estrutura. Eu lembro do Batera Clube, conheci você em 2005. Era, hoje em dia já está quase do tamanho do aeroporto de Guarulhos, né? Está gigante. Cara, eu fico muito, muito feliz mesmo pelo crescimento do Batera Clube. E eu sei que, de certa forma, eu tenho colaborado para isso. E sou super feliz por estar sempre podendo indicar a rapaziada para comprar lá. Que realmente, quem ainda não foi lá... a qualidade do atendimento, a qualidade quando você compra pela internet, que chega no prazo certo, é tudo muito top. E eu queria agradecer você, Ricardo, pela oportunidade de estar aqui hoje, participando desse dia especial para o Batera Clube. E obrigado, e tamo junto. We'll be right back.
de estar aqui com um monte de batera foda aqui. Nunca, sempre, né, o zagueiro do time fica lá atrás, brinca, eu sou garçom, né? Fico só servindo ali, comprando uma função. Aí pode estar tudo cheio, pode ser muito importante, mas eu não fico nervoso porque é um show do artista ali, né? Ainda mais aquele show que eu pessoal com fotos de segurança, não vê ninguém, aí eu só ouvi a música e pronto. E uma situação dessa é inédita, assim, de chegar. Eu acho isso muito diferente de workshop. O workshop eu sempre foco também na questão didática. Então eu troco ali, igual da aula e tal. Mas esse tipo de situação é a primeira vez que acontece. Então há um nervosismo, assim, estreante. Tá sendo gostoso. Eu tenho que agradecer muito ao Batera Clube, ao Ricardo Medeiros. Conheço ele, acho que em 2000 que a gente se conheceu. Todas as baterias até então que eu comprei, tudo ele que escolheu pra mim. Não pega aquela, mãe, meu. Eu não fiz nada depois de eu conhecer ele, sem nenhum passo pra frente, sem ele consultá-lo, assim. E o Batera Clube eu vejo, assim, ele como empresa, como se fosse uma entidade realizadora de sonhos. Em 10 anos, vem só realizando sonhos de mais e mais bateras. Eu fui um desses bateras que eu tive vários sonhos realizados. Ficava me abrindo muita porta, me apresentou pro pessoal da Pearl, que também me recebeu de braços abertos. Eu tenho que agradecer muito o Atos Costa, o Ricardo Dapsi, o Alessandro. Agradecer também a Andréia da Solid Sound, lá de Curitiba, que também sempre acreditou no meu trabalho. Thank you.